Apresento a vocês a plataforma Artium, que veio para ressignificar e revolucionar a forma como consumimos e vendemos arte. Nosso projeto surgiu por iniciativa de estudantes do primeiro período da faculdade ESANC. Quando pensamos no interdisciplinar, nós queríamos algo que fosse viável e que ajudasse a nossa sociedade de alguma forma. Então, realizamos uma pesquisa com mais de 150 pessoas, onde pudemos verificar quais são as principais dores do nosso público-alvo. E um ponto muito citado foi a carência de plataformas que evidenciem a arte, tanto que mais de 50% dos nossos entrevistados informaram que não utilizam e nunca utilizaram nenhum serviço online ligado à arte. Entretanto, mais de 80% tem interesse em acessar uma plataforma online relacionada à arte. E é por isso que o nosso projeto é extremamente viável, pois além de ajudar o pequeno artista, também auxilia a nossa comunidade. Essa é a interface do nosso produto, simples, porém convidativa para alcançar o maior número de pessoas. Artium veio para ajudar o pequeno artista a ingressar no mercado de trabalho de maneira rápida e eficaz. Ao se cadastrar, vai se deparar com uma tela personalizada onde vai conseguir habilitar sua localização para encontrar compradores mais próximos, acompanhar as suas atividades e também divulgar fotos do seu trabalho. É através dessas imagens que irão surgir pessoas interessadas em adquirir aquela arte. O aplicativo é gratuito, não iremos cobrar nenhum valor para ser feito o download. Vamos rentabilizar cobrando uma taxa de 10% em cima das artes vendidas para aprimoramento e melhoria da plataforma. Ao se cadastrar no aplicativo, o consumidor também irá se deparar com uma tela personalizada, onde poderá escolher, dentre as nossas categorias disponíveis, o que melhor se adequa ao momento. Seja uma pintura, uma escultura, um desenho, o importante é que, independente da sua escolha, ele irá receber o produto de forma rápida e segura, no conforto do seu lar, para poder aproveitar da melhor maneira possível. Adquirir uma obra de arte personalizada é incrível para quem vende e também para quem compra, e por isso que Artium é a solução. Nosso aplicativo vai levar a arte do mundo todo para o maior número de pessoas e também vai ajudar o pequeno artista a dar os primeiros passos. É muito fácil fazer parte disso. Com apenas um clique, você vai ter arte do mundo inteiro em suas mãos, disponível para download na Apple Store e na Play Store. No momento em que vivemos, a arte é refúgio, a arte nos conecta. Apoie, ajude um pequeno artista. Compre do seu amigo que está começando, apoie um artista local. Nós temos esse objetivo. Junte-se agora mesmo à Artium e faça parte da mudança.